Você sabia como eram os despertadores no tempo antigo? Assista todo esse vídeo e confira essa incrível curiosidade. Uma das primeiras ideias entre nossos antepassados foi tomar muita água antes de dormir e ativar um alarme fisiológico. Outro jeito comum de pular da cama ao longo do tempo foi contar com os sinos das igrejas. Em 1787, o americano Levi construiu uma pequena caixa de madeira ao redor de uma engrenagem que fazia disparar um sino, mas só funcionava uma vez no dia, exatamente a hora que ele acordava para ir trabalhar. Mais de meio século mais tarde, em 1847, o francês Antoine se tornou o primeiro a patentear um alarme ajustável a qualquer horário. Mas o registro não cruzou o oceano. Entre ingleses e irlandeses, uma nova solução apareceu com a Revolução Industrial. Contrataram um despertador humano profissional que usava varas para atingir as janelas das casas, acordando os moradores. A prática seguiu até a década de 1970. E essa foi uma curiosidade contada por Coisas do Mundo.